Cadê o povo, amor? Eu tô com frio. Eu tô vendo. Olá! Gente, esfriou demais aqui em São Paulo, gente. Eu tô congelando. Nu! Fez frio demais! Não tô sentindo meu nariz. Primeira vez na vida que o Breno sente frio. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Nós estamos aqui. Hoje congelou, viu? Nu! Congelou demais. Vamos lá, nossa cabaninha aqui, ó. E aí, hoje nós vamos bater papo sobre essa quarentena, então. Nós vamos contar os causos que estão acontecendo nessa quarentena. Que aqui em casa aconteceram alguns acidentes, né? Vocês sabem aí, meu olho. Comigo acontece nada. Ah, cara de pau. Aconteceu não, imagina. Tem até vídeo aqui. Até gravei. Você falou que não ia contar. Vou contar sim, vou contar sim. Mas esfriou. Vocês estão falando aí no sul, nem imagino como é que tá aí no sul. Mas aqui. Aqui esfriou. Paulinha, você já. A gente ainda tá escolhendo as mulheres do projeto, tá? A gente vai escolhendo. Vai escolhendo assim, de duas a três. Já tem quantas selecionadas? Até agora. Essa foi a sexta de hoje. Não. Para as próximas. Já tem mais duas. Ah, então aí, ó. Então faltam mais 3 opções. É. Então, três não, amor. 13, né? Vão Não? ser 15 no total. Ah, tá. Então faltam 6. É, faltam seis ainda. Mas aqui, vocês estão. Igual a gente tá, aqui tá frio em São Paulo. Mas eu acho que a sensação térmica tá mais fria do que a temperatura mesmo, não tá? Não sei, só sei que eu tô com frio. Você tá. Então vamos ver aqui. O que é que o povo contou? Gente, deixa eu ver as quarentenas suas aqui. O que é que vocês contaram? Vamos ver. Nossa! Esqueci que tava de máscara e enfiei o garfo cheio de comida. Mulher do céu! Gente! Acontece que eu fico usando tanta máscara, né? Tanta máscara que faz parte já do corpo. Teve um dia que eu tava com a máscara no pescoço aqui também, né? Você lembra? Lembro, ficou Que tempão. você até me falou, uai, vai tirar a máscara? Não, eu falei assim, uai, eu tenho que me proteger de você também. De mim. E o Breno usa uma máscara, tipo um negócio de moto. Ah, é. Aí às vezes ele só desce e coloca no pescoço. Que não é o certo. É, não, Que não o é. certo é tirar na hora e deixar pra Lavando. lavar, mas esse dia eu esqueci mesmo. Esse machucado aí do dedo, o Breno machuca tudo. Esse machucado foi fazendo churrasco. Não é nesse Opa! dedo? Fazendo churrasco. Nossa, a mão do Breno Para aí, toda gente. Se machucada. vocês quiserem vir pro próximo churrasco, tem carne aqui pra 15 pessoas. Depois a gente falou que ia filmar o freezer, não filmou. Depois eu Tá filmava. na geladeira, não tá no freezer, não. Tá no freezer? Eu coloquei o ice, senão ia perder, ué. Ave Maria. Eu coloquei no freezer. Vou mostrar Entendi. pro povo. Vem cá. Ah, vamos ver. Ó, pintar a parede de casa, que Vou top. te falar que até dente eu quebrei nessa quarentena. Mulher, Não. você caiu? Não. Gente, mas o que tá acontecendo de acidente, moço? Você não viu o negócio do meu olho? E eu também na academia, aqui em casa. É. Eu quase quebrou um dente também, viu, gente? Pelo amor de Deus, moço. Conta, amor. Vamos contar, vamos dedar? Não, vai dedar nada, Vou não. dedar. O Breno teve um dia. Vocês viram o vídeo super legal que ele gravou com o Rod? O Rod passou o exercício e eles dois fizeram e gravaram um vídeo muito massa. E eu que era a cinegrafista do vídeo, né, amor? E aí, amor, me conta aí o que aconteceu. Moço, eu só sei que o Querobel virou. Quase que eu fui com a boca no chão. Não, depois tem que mostrar o vídeo aqui pra vocês verem. O Breno foi fazer o Eu exercício. apaguei. Mas eu não apaguei, não. Você apagou do meu celular? Não. Tá no seu celular? Foi no seu? Não, foi no meu aí. Mas o Rod tem, eu acho. Rod é boca de Oh, sacola. mas o Breno caiu segurando o negócio do chão, é um Ó, meu perigo. joelho ficou doendo, velho. Um dia mais ou menos. Que eu arrumei o joelho no chão.
Não, e o Mike, pintei minha casa inteira. Arrasou, Mike. Boa, aproveitou Mike. pra dar um upgrade. Por Aqui falar nós estamos quase nisso. pintando de novo também. Ah, peraí. Depois a gente fala. Eu tô esperando a Paula pintar o preto que ela estragou ali. Estraguei por uma boa causa. Eu sou cabeleireira e fui atender uma criança aqui do prédio porque a mãe raspou a cabeça Meu dele. senhor, tá vendo aí, gente? Deve ter cagado no cabelo do Não, menino, destruiu o cabelo do menino, certeza. gente. Presepada. E vocês querendo que eu corte o cabelo do Breno? Querer não é poder, né, Termina gente? até relacionamento esse negócio, Nossa, gente? tá louco, corta os seus. O meu não. Mas o seu eu tenho coragem de cortar. Até eu que sou bobo. O seu Dá o tá seu, eu também tenho compridão, coragem de cortar o seu. ó. Olha o tamanho que tá o cabelo dele já, gente. Não, não. Olha o tamanho que tá o cabelo do Breno. Eu não tenho coragem de cortar o cabelo, não. Depois o Breno. Nossa, o Breno é chato. Moço. Breno é Sem chance. Agora, deixa eu contar um negócio que aconteceu comigo na cozinha esses dias, gente. É, eu tava fazendo uma vitamina. Acho que era vitamina, não era, irmão? Vitamina. Ou era um suco? Ah, vitamina. Vitamina de banana. Acho que era vitamina de banana. Aí, o que que eu Não, fiz? era beterraba. Tinha beterraba junto. Ah, é verdade, é É. verdade. Era suco com beterraba. Aí, o que que eu fiz? É, terminei o suco, tirei a tampinha do liquidificador. E na hora que eu fui tirar o copo do liquidificador pra servir, eu esbarrei no botão que faz o turbo e tava sem a tampa, porque eu não tinha desligado da tomada, minha filha. O negócio deu um rolê assim, ó, vum. Sabe quando só dá o turbo? Moço, mas voou suco com beterraba. Sabe o que é na cozinha inteira, Até na inteira, parede. até na parede, no bebedouro, no chão. Eu fiquei num ódio, mas num ódio. Vocês não ficam com raiva disso, não, gente? Não, mas vocês bagunçam. Tá até dizendo de tomar o suco depois, que você fica com tanta raiva. Até se limpar o negócio todo, ah, nem. Então, ó, já vou dar uma dica. Vulcão de beterraba, tipo isso. Vou dar uma dica pra vocês. Vocês, quando for fazer vitamina, antes de vocês tirar a tampa, desliga da tomada, viu? Pelo amor de Deus, que dá trabalho demais limpar. Voou o negócio demais. Mas acontece, né, gente? Aí, tá vendo? Coisa de quarentena. Tirando o negócio do meu olho também, que o balão estourou e foi dentro do meu olho, né? Presepado, hein, Ainda Paulo? teve essa ainda. Isso aí foi acidente, verdade. Quando chega o delivery, fica a louca do álcool. Não sei se joga na embalagem primeiro ou se come primeiro. Vamos ver aqui. Você não. Não, peraí. Passar algum susto? Se a Aí eu gente. passei um susto calada, né? Você passa? Foi Eu acho que mesmo. eu quase que eu perdi a Laila, gente, nessa quarentena. Contar igual pra vocês. Aqui em casa, a gente não tá saindo praticamente pra nada, né? Quando sai pra algum supermercado ou farmácia, eu que vou, ou então pede pro delivery. Então, tipo, a Laila, ela. Pra sair com ela também, a gente quase não tá saindo. Muito raramente a gente dá uma O voltinha com povo ela e quer que tal. tire o lençol. Vocês Por querem que quê? tire o lençol? Nós tá na cabaninha. Vocês querem que tire o lençol? Ah, tá tão bom com o lençol. Moço, tá quentinho aqui, mexe com isso não. Vai, ó. É, deixa eu só contar uma parte. É assim, a Laila aqui em casa, gente, ela tem mania. Toda vez que toca a campainha, por exemplo, chegou um delivery, ela quer descer lá pra buscar junto. Ela quer passear, entendeu? Então a gente desce com ela, ela vai lá na porta, volta, desce o elevador, vai lá na porta, volta e tal. Então ela tá acostumada, qualquer coisa que chega lá embaixo, delivery, encomenda, nananã, a gente desce e pega. Aí foi a vez do Breno. Então, não, mas não necessariamente a gente desce com ela, porque agora na quarentena, como a gente não tá passeando e não tá levando ela na creche direito, tipo, a gente desce com ela porque aí já é um passeio, entre aspas, né? Isso. E aí nesse dia eu desci, só que parece que eu peguei alguma coisa lá e tinha algumas coisas que tava com o porteiro, então eram algumas caixas e tal, então eu já subi com as mãos tudo ocupado, né? Aí eu fui, chamei a Laila, a Laila não tava querendo vir, que ela tava querendo correr, tava igual louca lá correndo. E aí eu, vem Laila, e ela não vinha, não vinha. Aí eu fui, o elevador chegou. No que chegou, ela tipo assim, ela foi pra entrar e não entrou, deu uma volta. Aí eu, que miséria dessa cachorra, moço. Fui atrás dela assim, quando eu fui atrás dela, ela sumiu.
E aí eu fui olhar o elevador de novo, o elevador fechou. Eu falei assim, nossa, o elevador subiu. Aí eu, cadê essa Layla agora? Eu gritando, Layla, Layla, e nada, e nada, e nada. E aí, tipo, porteiro, cadê a Layla? Eu falei assim, velho, não sei, ela deve estar debaixo de algum carro, porque eu já tava gritando um pouco mais forte, né? Que eu já tava sem paciência com ela. E aí eu falei assim, pronto, agora essa A cachorra tá tábara com medo. assustada e tá escondida. Aí eu procurando, procurando e procurava e deixei os trancos, peguei tudo no chão e procurava e nada. Aí eu falei assim, ah, velho, desisto, eu vou subir lá em cima, Chamar deixar a Paula. as coisas, chamar a Paula pra ajudar e aí com dois a gente procura. Quando eu chego na porta do apartamento, tá essa capirota dessa cachorra na porta de casa esperando eu. Ô, gente, o Breno é tão lerdo. Ele foi lá embaixo, o elevador dá pra dar um correr ao redor dele, né? Ele chamou o elevador chegou, ele entrou e apertou o nosso andar. A Layla não entrou e saiu pra dar uma volta. Não sei o que ela foi fazer. Na hora que o Breno foi dar a volta atrás dela, ela foi, entrou no elevador. Aí o elevador fechou a porta e ela subiu sozinha. Cachorro desgramado. Oh, o Breno ficou igual bobo lá procurando e a cachorra já tava aqui em cima, aqui em casa já. Essa demônia desse cachorro. Tem noção da raiva que eu tava Não, ele dela. chegou estressado aqui, uai. Não, mas Não. pensa, você procurando cachorro do subsolo inteirinho, com tanta sacola e caixa na mão, e gritando, e gritando, e nem nada dela aparecer, e aí você começa a ficar preocupado, Uai, ela tava com pressa de subir, né? meu filho. Aí, Resolve sua vida. quando vê. Gente, ela é muito esperta, vocês não têm ideia, não. Vamos ver o que é mais que o povo tá fazendo. Vamos escolher outra coisa, amor. Não. Ai, meu Deus. Peraí. Essa é boa. Engraçado, churrasco na vizinha, minha irmã foi passando as carnes e o prato pelo muro. Todo mundo participa, gente. É um jeito de participar, os vizinhos do churrasco, ó. Vai passando, ó. Pega a escadinha, passa a carne, volta o prato vazio, liga o som alto. Todo mundo participa da festa. Aqui a gente não tem essa intimidade com as vizinhas, não. No máximo que a gente descobre, que a gente vê é o cheiro da carne mesmo, né? Que o duto é o mesmo aqui do churrasqueiro, então a gente já sabe se alguém tá fazendo ou não. A gente só sente os cheiros das Só o pipocas, dos pão cheiro. de queijo, dos bolos. Mas a gente. É porque a gente ainda não tem muita intimidade, né? Só com uma vizinha lá do 18? É. Aí não, aí fica muito longe, velho. Vamos ver outro, o que é que o povo tá aprontando nessa quarentena? Deixa eu ver. Vamos ver. Cadê? O povo tá mandando a pergunta pra mim. Não é pergunta não, gente. Eu quero saber dos vocês. Olha as perguntas indecentes. Você me ama, Paula? Amo. Ah, essa é engraçada, ó. A polícia parou meus pais idosos tomando um bocadinho de sol andarilhando por aí. Meu filho do céu, não deixa seus pais idosos andar na rua, não, moço. Ainda mais idoso, capiruta. Deixa não. A polícia para mesmo. É. Pelo menos para isso a polícia tá servindo. Teve uma vez também que eu tava indo pro supermercado que a polícia veio vindo assim. Eu falei assim: pronto, agora só falta. Aí, mas não deu nada não. Mas teve uma vez também que eu tava entrando na portaria aqui, né? E aqui é na digital, né? E minha digital não ia. Eu não sei se era muito à noite, não, mas tava vazio. E aí o porteiro ficou olhando pra minha cara. E eu tipo assim, eu abro aqui, né? Aí eu não, né? Aí, mas que miséria, né? Abre aqui e tal. Aí, com muito custo, ele abriu. Eu falei assim, ô, mano, que isso aí? O que aconteceu? Eu falei assim, não, você tá de máscara. Putz! É mesmo, velho. Não, obrigado. Ainda bem que você não abriu assim, porque é perigoso, né?
Vai que o cara tá de máscara. Como então... que ele ia reconhecer, é, irmão? Não, pois é. Ele tá mais é que certo. Você tinha que falar, seu... Quebrando Simões, apartamento 111, andar tal, torre tal. Que mora com Paulo Carolina de Amorim Barbosa e Laila Amorim Simões. Que aí ele ia saber que era você. Vamos ver outro. Ô, gente, tem uma pessoa aqui doidinha, gente, mandando umas perguntas, mas sem noção. Nó, aí, tá vendo, ó? Ó, cortei o cabelo do meu marido e deu ruim. No final, teve que rapar tudo. Acontece mesmo, acontece. É um risco, né? Aí, moro, qualquer coisa a gente rapa. É, vamos cortar os dois. Então, o meu não. O meu não, mas eu deixo ele aqui. Ô, gente, o meu tá crescendo. O Breno tá vendo aqui a luta que eu tô com esse cabelo. Tá, ó. Tá bem. Ah, meu Deus do céu. Pera aí, gente. Não. Ah, que legal aí, ó. Tô me achando de gravar vídeos para os meus pequenos alunos, aulas virtuais. Isso é legal. Ah, legal. Uma coisa nova, né? Que tá tendo que todo mundo adaptar. É, aí agora. E é muito importante mesmo continuar com a educação, o ensino. E até pra galera não perder o time, né, velho? Porque tá tendo que todo mundo tem que se adaptar mesmo. Gente, mas arrasou, amor. Isso é uma coisa boa. E é legal quando a gente vai aprendendo também, né? É, legal. Legal demais. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. É. Peraí. Que, irmão? Não, tô... tô vendo aí o... Alguém espirrou perto dela aí. Se alguém espirrar perto de mim, não sei nem o que eu faço. Acho que eu saio correndo. O povo tá saindo correndo mesmo. Quarentena, frio, mais casa, mais comida. Muita comida. É, gente, eu também ganhei peso um pouco, depois eu perdi. É, não, cara, tem que tomar cuidado mesmo com alimentação e atividade física, né? Nossa, mas a gente tá comendo, que a comida fica aí, né, gente? Você tá ali, a comida tá ali. Nossa senhora. Deixa eu ver aqui. Olha, as curiosidades. Isso aconteceu muitas vezes. Nessa quarentena teve vez que a gente resolveu ficar lá na sala mesmo, né, amor? Teve várias vezes. Dormir lá, desistiu. É. Falou, ah, nem vou dormir aqui mesmo. Teve vez que o Breno me acorda e me traz. É, ontem à noite mesmo eu acordei, né? É, ontem você me acordou e me trouxe. Que a gente fica dormindo junto lá na sala. Aí a gente... Ontem a gente tava assistindo Bailarina, né? Filmão bom, cara. Bem legal, né, mulher? Bem fofinho. Bonitinho mesmo. Bem legal de assistir. Foi eu que te acordei ontem. Não, você tá doido? Foi sim. Ah, foi. Foi. Ah, foi. Ah, tá de gravador, é? Acho que foi sim. Ah, foi. Pera aí, gente. Pera aí. Deixa eu consertar aqui. Peraí. Tem alguma coisa dando errado aqui? Peraí. Ó, meu. Peraí que eu não tô enxergando nada. Aí. Aê, agora ficou bom. Bailarina. Ó, o Breno segurando aqui a nossa cabaninha. Os bastidores aí, gente. Tchan. Vamos ver outro. É. Mas o Breno nunca me carregou no colo. Você já me carregou no colo, amor? Não teve necessidade, não, né? Não, porque você me acorda, né? É, eu vou carregar o copo porque você não tá morto. Ah, tá, mas você, ao invés de me acordar, você me carrega dormindo pra não acordar. Próxima vez você vai ter que me carregar, viu? Ah, então tá bom. Eu vou dormir só pra me ver se você vai carregar. Eu. Não, você pesa 200 quilos, eu não consigo carregar, não. Ah, esse negócio de tá tendo... É, no caso aqui não é briga, mas, cara, direto tá rolando...
Alguém que vem, toca um saxofone na rua, tá bem legal, né, amor? É, aqui na nossa rua, de vez em quando passa um cara sozinho É. tocando saxofone. É muito legal. Agora, briga. Não, briga não. Briga não tá podendo ter, não, gente. Tá podendo ter contato físico. É. Tá tendo que Mas brigar de já longe. rolou umas gritarias aqui do lado, eu falei, eu gritando aqui pra tentar entender. É, o Breno é assim, ele ouve o grito aqui, algum grito, alguém discutindo, o Breno começa a gritar aqui da varanda. Ele nem sabe o que que é, nem sabe o assunto, nem sabe quem que é. Ele fica Mas gritando aqui vai que junto. precisa de ajuda, né, gente? Não, Eu gente. acho bom ver uma confusão assim, um trem. Nossa, o Breno gritando, eu fico E sem entender nada. O povo igual aqueles capaz. meninos de quarta série. Não, vocês não têm noção, não. Aí o povo não sabe mais se a briga é aqui em casa, se é lá na rua. Oh, meu Deus. Que isso, gente? Paula, vê um vídeo na DM que mandei pro Breno. O Breno é tipo fofoqueiro Oh, mesmo. nossa, tá difícil de mexer nos telefones, velho. É, o Breno, vamos explicar. O telefone do Breno, o telefone oficial dele. Tá sem chance, ele deve estar no conserto, eu acho que só na quarta-feira ou quinta, parece. Ele deve chegar só quarta ou quinta. E ele tá usando um telefone reserva, né? Que a É, da gente tem LG. aqui, tá? É Que é LG. outra plataforma. E ele tá apanhando muito. O que que tá acontecendo? Ele tá ficando estressado e não tá querendo usar o telefone. É Aí cada hora ele dá porque. uma desculpa. Aí de vez em quando ele usa o meu, só que ele também fica impaciente de usar o meu iPhone. É, porque meus aplicativos, meus treinos, tá tudo no meu, né? Então ele já tá estressado. Como vocês já sabem, aí cada hora é uma desculpa pra não usar o telefone e tal. Tô afogando aqui na minha touquinha. Vamos ver outro. Prende, amor. Isso. Fica menos pior. Arruma seu. Minha touca? Ah, é. Segura aí o celular. Minha touca tá me atrapalhando aqui, gente. Peraí. Não. Que isso, Paula? Minha touca tá muito. Tá me atrapalhando. Ei, gente. Consegui. Consegui. Então vamos lá. Passa pra lá da sua cabeça. Prende atrás, hein, amor? Fazer a cabana. Cabana. Isso. Tinha que pegar. Você já foi melhor fazer cabana, hein, Paula? Nossa senhora, se pegasse aquela tenda lá pra prender assim no teto, hein, amor? Telefone, meu Deus do céu. Vai, outra pergunta, amor. Vocês brigam, a gente briga? Lógico que Eu briga. brigo, eu dou com a vassourada na cabeça do Breno. Mas na Prendo ele lá quarentena a na gente. varanda de castigo no frio. Na quarentena a gente não brigou, não, né, amor? Taco garrafa nele. Hein? Brigou? Brigou? Aí você esqueceu da vassourada que eu te dei antes de ontem? Já esqueceu, né, Breno? Vou ter que te corrigir, então. Vamos ver. Essa aqui é uma pergunta boa. Qual a última lembrança que vocês têm do aniversário do Breno? A última coisa Eu acho que foi a live, minha última lembrança. foi a live mesmo. Depois você sabe que eu não sei mais o que aconteceu. Também não. Gente, a gente fez live, ficou bêbado na Agora o live. próximo evento é Dia dos Namorados. Ah, é. Eu também quero fazer um São João. Ó. Começar a flertar no meio da quarentena, vale? Virtualmente? Uai, tá ajudando, Tá então. A bom, hein? quarentena tá fazendo bem pro seu, uai. Tá bom Você demais. tá conseguindo até flertar, paquerar. Já organizar os contatinhos pra quando puder encontrar. Arrasou, porque eu sei que o solteiro tá sofrendo, né? O solteiro. Como é que o solteiro tá fazendo, hein, gente? Quem tá solteiro aí na live? Me conta. Como que vocês estão fazendo aí nessa Não quarentena? tá, né? Tá só guardando essa expectativa. Mas tá, tipo, paquerando na internet também? Tipo, fazendo. Conversando. Vai casar então, né? Na internet, porque já deve ter o quê? 60 dias que tá flertando. Pois é. Opa, opa. Aí, mãe. Se eu mexer aqui, abaixo. Tá? Uai, ó. Tem que fregar aí, ué. Só Pronto. Segurou. paquerando. Ninguém respondeu, pô. Tá sofrendo quem tá solteiro, viu?
Nós estamos procurando a pergunta aqui, viu, gente? Vai rolando aí, irmão. Não é as perguntas, não. É o que o povo fez. Ó. Oh. Eu descobri que duas pessoas moram comigo. Tá vendo, gente? A gente fica tanto tempo fora de casa, trabalhando, chega, sai, vai encontrar amigo, não sei o que e tal. Não vê ninguém na quarentena. Não vê ninguém dentro de casa. Agora que tá sendo todo mundo obrigado a ficar dentro de casa. É. Agora que tá vendo quem que é, que mora. É, o é engraçado, assim, né? A gente, às vezes, para pra olhar, assim, na janela, na varanda, você vê alguém, assim, olhando a paisagem e tal, coisa que antes, nunca muito faria. Difícil ficar vendo. Nunca. Ou de ver alguém, né? Coincidir de ter aquelas duas pessoas olhando ali no mesmo tempo. É, realmente, é bem diferente. É uma situação nova. Vamos ver outra pergunta, gente. Por que essa cabaninha? Porque nós estamos debaixo do edredom. Tá frio demais. Tá muito frio. Cadê? Eu não enxergo de longe, não. Você tem que ajudar a enxergar. Ou então eu seguro o celular. Estamos tentando ler as perguntas aqui, gente. Fui temperar o molho de tomate, derrubei o pote de açúcar na panela. Não, gente, clica aí, pô. Já isso aconteceu isso comigo, gente. Já aconteceu com a Paula, já. Sal. Teve uma vez que eu fui fazer caldo verde, aí eu ia usar aquele sal que rosca assim, ó. Tchon, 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 sabe? Que molha na hora. A tampa do negócio saiu, gente, caiu. O sal grosso todo dentro da panela. Mas o caldo... E não tem como tirar, não, tá, gente? Não tem como tirar, porque o sal grosso parece que infestou. Não deu pra salvar praticamente nada, né, amor? Só pegou uma beiradinha, assim. Aí eu tive que fazer outro caldo outro pra reforçar. Mas caiu, gente. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Aí, ó, fui temperar molho de tomate, derrubei o pote de açúcar inteiro na panela. Aí já tem que fazer um doce logo de uma vez. Já faz um doce de tomate. É, não tem jeito. Vai, tem, com certeza. Acontece. Ó, galera faz... Que legal, ó. Tô fazendo aula de Libras, Zumba virtual e também gravo vídeo pros meus alunos. Cara, bem legal, pô. Eu acho que é bem interessante a galera, tipo, aproveitar esse tempo da quarentena e tentar dar uma estudada, ler um livro, um curso online. Eu tô fazendo vários cursos, tô mexendo com... aprendendo a editar vídeo, editar foto, tô lendo os livros, já li dois livros já. É, tô fazendo bastante projeto, bastante pesquisas. Eu acho que tem que aproveitar mesmo, galera, esse tempo aí pra gente aprender. Porque se não começar nada na quarentena, tá errado. Não vai começar nada depois. Que isso, irmão. Até parei pra ouvir você aqui agora. É bom mesmo. Dá beijinho aqui. Arrasou, vocês viram, gente? Eu nem precisei comentar nada. Vamos ver. Quantos graus tem meu óculos? 2. Aí, ó. Olha lá, briguei com meu vizinho. Que deu uma festa na quarentena. Deu até polícia. Chama a polícia, moço. É, gente, é aquele negócio, né? Você tem que preocupar com você e com os próximos, né? Você tem que sempre levar em consideração que, às vezes, você tá correndo risco. Tudo bem, que é negócio, né? Quando tá afetando só você, o problema é seu. Mas sempre tem alguma pessoa envolvida, né? Você sempre atrapalha. Igual, tipo assim, aqui em casa mesmo, não tá podendo entrar nada. Nem serviços, prestadores de serviço. Porque, tipo, o pessoal tá de home office. Então, não dá pra... Bloqueou tudo aqui em casa. É, não dá pra... Tipo assim, ah, sei lá, tipo...
Um cara da marcenaria vai vir, cara, não tem jeito, porque barulho de ferramenta atrapalha o pessoal que tá trabalhando até mais tarde ou durante o dia, etc. Tá super limitada a portaria aqui. É festa, então aí lascou mesmo. Deixa eu segurar um pouco, amor. Vamos chegar. Eu quero ir no banheiro, vou no banheiro. Uhul! Não tô na prova de resistência mesmo? O Breno, gente. Ai, peraí. Peraí, tá acontecendo. Ai, peraí, que nós tava aqui na cabaninha. Tirei, porque o Breno levantou pra ir no banheiro. Vamos ver aqui. Peraí. A gente tava falando aqui. Deixa eu ver outra pergunta. Eita! Acho que meu filho vai vir dessa quarentena. Aí sim, hein, moço? Aí sim! Pode ser, viu? Pode acontecer com muita gente isso aí. Se você tá querendo. Vamos ver aqui outra. Outra pergunta. Ó! Já virei até Pereirão, já fiz textura de cimento no apartamento do meu irmão. Ó, que legal! Textura de cimento não é muito fácil, não. Ficou bom? Uai, é uma mulher ainda, ó, arrasou. Não é fácil, não. Deve ter ficado bom. Fez com uma bucha ou com a espátula? Não falou. Vamos ver. Arrasou, gostei. Peraí. Não. Olha! Meu marido espirrou alto dentro do supermercado uma vez, quase colocaram ele pra fora. Ô, gente, tá ruim, né? Alergia, você não pode espirrar mais, não, gente. Não pode espirrar nem tossir. Nossa senhora, nem com máscara, nem com nada. Tem que ir orando o dia que você precisa sair, pra você não dar vontade de espirrar pro povo não pegar a distância de você, nem tentar botar você pra fora dos lugares. Eu te entendo, acontece, tadinho. Tomara que ele não esteja gripado, mas, né? Agora a gente não pode nem espirrar, mas tem que ficar atenta. Deixa eu ver um outro aqui. Ó, oh, muita gente tá fazendo isso, né? Cortei meu cabelo e pintei de roxo. O povo tá ousando. Vocês gostaram do meu unicórnio? O povo tá bem ousado na quarentena. Tem gente que tá pintando só mecha, pintando colorido, cortando o cabelo bem curtinho. O Breno, agora no momento, tá deixando crescer, ó. Ai, meu Deus. Eu tô deixando meu cabelo cachear. Eu não tô fazendo progressiva. Já tem, vai fazer 7 meses já. Meu cabelo tá que tá. Peraí. Olha o povo, ó. Na sofrência, não pode ver os boys. Pô, já aproveita pra atualizar as playlists, então, né? Uai! É, uai. Já vê os lançamentos do sertanejo, põe tudo atual. Nossa senhora, gente. Não, se botar sertanejo aí sofre mais, viu? Não põe, não. Bota uma coisa animada. A gente fez loucura nessa quarentena, amor? Não, é só os dias que a gente fica, quer beber. Igual, sabe, a gente quis beber, mas não fez loucura, não. Só beber mesmo. A gente se diverte com nós mesmo, então... Beber é que eu jogar no mal. A Paula não pode aprender um jogo e fica viciada. Aprender, gente! Você aprender! Tinha... Eu que te ensinei a jogar mal, meu filho. Eu falo, Carolina, gente, você nem sabia ridícula. Que era aquele trem. Você falava que jogava era com baralho. É que as pessoas que sabem jogar mal, joga com baralho. Aí modernizou e criou um baralho só pra mal, mas mal mesmo, você joga com baralho normal. Ó, porque na verdade quando eu jogava, eu chamava Cancan. Aí depois do Cancan, criaram um Uno. Tem nada aí, a ver Uno com mal. Criaram esse mal, que é tudo a mesma coisa, moço. Mesma coisa. Ai, Breno, gostou minha banha aqui. Ai, Deus. Apertando as banhazinhas. Mas loucura, mas não. Não, loucura é só o sufoco mesmo do balão.
Sem balões no Dia dos Namorados, Paula. Sim. Sem balão. A gente já vai comprar o balão com cheio já. É, aqui tem um balão cheio. Deixa eu ver. Nossa, aqui é casa de família, uai. Eita. Eu e minha irmã descobrimos que meu pai estava tendo um caso com a vizinha casada. Sinto muito. Gente. E aí, minha filha? Você tinha que ter mandado uns quatro negócios desses contando desenrolada. Contando Best desenrolada a pai. conversa, uai. Porque a gente tem que saber o resto. É, não. Meu Deus do céu. Tomara que seja Tomara que. tudo bem, viu? Olha as fofocas, gente. Vamos achar outra aqui. Olha que legal. Quê? Sou vovó e meus netos fazem lives todos os dias comigo. Ah, que Eu fiz bonitinho. live com a minha avó, mas foi no Dia das Mães. Fiz É. duas lives com ela. Eu faço live com a minha família também. Ele senta lá pra comer, aí coloca o celular, tá aqui tanto de gente falando ao mesmo tempo. O Breno já viu. Nossa Senhora. Meu pai, minha mãe, Clara, Luísa, João Pedro. Verdade. Nu! É um bafafá danado. Eu fico conversando com eles. Ninguém ouve nada que o outro fala. Confusão, viu? Eu não. Peraí. Causo muita polêmica no grupo da família. Essas Ô, pessoas. louco, aqui que você anda fazendo Essa é aí, terrível, hein, fia? viu? Tá, uai, que é isso, Você meu? manda o quê lá? As figurinhas decentes? E o povo vai lá e te Você é julga. daquelas que só manda a imagenzinha de bom dia, de coração, de Não, essas flores? que causam Nossa, essa aí. polêmica, amor. Ah. São aquelas E deda tudo que os que povos tá conta fazendo. as fofocas, ou que um fala uma coisa, vai lá e fala outra, só pra. Nossa, eu nem participo desses grupos. Meu grupo da família é só meu pai, minha mãe e minhas irmãs. Acabou. Porque tinha um outro grupo que era a familhona toda, sabe? As primas. Tios, não sei quem, as pessoas que nem sabem o nome. Tá todo mundo lá no grupo, esses aí eu saí. Esses eu saí Eu saio porque. de todos, eu só fico no família lá em casa mesmo. Eu, minha mãe e minha irmã. Esse aí é. Nem é grupo direito, não, ué? É, esse outro grupo eu saio. Dá de madrugada que eu, quando tem menos gente no grupo, O Breno acha que se ele sair de madrugada, ninguém vai ver que ele saiu, não. Não, vai ver, mas pelo menos vai encher meu saco na hora. Uai, mas depois eu mandando no privado. Aí eu já não tô, já não vejo O mais. Breno espera chegar no de madrugada pra sair do grupo, achando que ninguém que saiu invisível. Ninguém gosta. Menos pessoas ver online. Eu não. Vocês têm vergonha de sair de grupo? Eu não tenho vergonha nenhuma, gente. O povo me bota em grupo. Se não me avisou e eu não concordei em entrar no grupo. Se eu, tipo assim, não quero ficar no grupo, eu saio do mesmo jeito que me botou sem falar nada, eu saio sem falar nada. Essa semana me botaram num grupo bem legal, né, amor? Só que aí eu saí, mas tava Ah, é. legal. Verdade. Um arquiteto aqui de São Paulo conhecido nosso botou num grupo com vários outros arquitetos de São Paulo, um mais top que o outro. Foi Quase que eu mesmo. peguei o WhatsApp todo mundo. Começou a mandar no privado. Mandaram Oi! pra ele. Opa! Epa! Tava testando um número aqui, deu seu. Nossa Senhora. Aí, ó. Ah, você explicar essa noite, ó, que não dormiu. Você explicar a noite que. Ah, meu Que eu Deus. tava fazendo trabalho, O Breno tava lá eu fazendo sei me mata projeto. do susto. Ai, gente, eu contei, mas vou contar rapidamente. Talvez nem todo mundo viu. Foi a live surpresa. Esse negócio do meu projeto. Tá querendo ver se era. Esse negócio do meu projeto que eu tô fazendo de Mulher em Ação é uma coisa que eu tô fazendo realmente de coração. E essas coisas acabam que mexem um pouquinho comigo, o Breno sabe.
Aí teve um dia que eu tava lendo, eu comecei, que eu leio os e-mails, tá só fazendo. Quem tá me ajudando é só a Bárbara, porque sozinha realmente eu não ia conseguir. Sem ela, eu não ia dar conta de tudo. Então a gente lê todos os e-mails e vai selecionando. Mas a gente tá lendo tudo, tudo que vai chegando. Aí teve um dia, eu acho que acumulou tudo, eu tava deitada aqui pra dormir. Comecei a ler os e-mails, comecei a ler os e-mails, e-mails, e-mails. Fui vendo um tanto de história legal, um tanto de gente que precisando ser divulgado, um tanto de coisa legal, sabe? Fui lendo, fui lendo, fui lendo. Gente, me bateu uma angústia. Foi me dando uma angústia, tipo assim, que eu fiz um projeto que eu não ia conseguir ajudar todo mundo e tinha várias e várias pessoas incríveis lá pra eu divulgar. Aí eu comecei a chorar, comecei a ficar angustiada, nervosa. E eu não sabia se eu ia lá no Breno, se eu não ia. Assustava o Breno com choro. Do nada eu cheguei lá chorando, tadinha. Tava lá fazendo projeto. Cheguei eu chorando lá no meio da madrugada. Nossa, gente, eu fiquei tão assim. Eu fiquei. Sabe, eu fiquei bem angustiada, não foi, amor? É, eu não sabia o que tá acontecendo. Eu falei assim, uai, mas a gente do nada, a minha É alguma vai coisa no dormir. dente? Hã? Tem não. O quê? Alguém falou se tinha alguma coisa no dente? Não tem não. Ah, era não. É, e aí eu falei assim, uai, o que aconteceu, amor? Aí ela não tinha, não tava querendo falar direito, mas depois que ela foi soltando aos poucos, tadinha. É porque você não entendeu, amor. É. Mas depois você entendeu a minha angústia. Mas aí. A Paula tá sentindo um pouco mais da quarentena, assim, né, amor? Tô bem. Nossa, eu dou uns altos e baixos, sabe? É, mas eu acho que até por questão de hormônio também, né? Que é mais quando você tá É quando eu tô mais menstruada. menstruada. É, não sei. Minha dente tá suja? Tá não, desgrita. Tá pra merda, moço. Tá não, uai. Seu tá, amor? Se tiver, vai ficar. Olha aqui, eu queimei meu pescoço fazendo babyliss. Suspeito esse negócio aí, viu, gente? Qual que é a suspeita? Vai do nada esse chupão aí. É aqui em casa, meu filho. Enquanto você tá tomando banho, entra um homem aqui rapidinho. Você nem vê. Eu não sei, não. Se tiver alguma coisa, vamos ver outro. Ao que não gostava e passou a gostar por causa de estar em casa. Você tem algum? Não, não necessariamente. Uma coisa que a gente agradece todos os dias praticamente, é, depois que a gente tá vivenciando essa quarentena, é a gente ter escolhido um apartamento bacana e do nosso gosto, né, amor? É. Que a gente consegue conviver aqui com conforto, consegue gerar trabalho e tal, sem necessidade de sair. Ou, tipo, de tirar foto em algum outro lugar externo, algo que a gente tinha essa necessidade É, no não, nosso e o apartamento. bem-estar também. A gente ter É. reformado o apartamento, ter deixado ele do jeito que a gente gosta, do jeito que a gente se sente bem. A gente deu muita sorte ter feito isso agora, antes da quarentena. Porque aí agora a gente se sente à vontade em casa, sabe? A gente se sente tranquilo. Isso aí foi muito, muito bom. Agora, uma coisa que eu não gostava, que eu comecei a fazer. Ah, eu, tipo assim, eu no caso teve livro, né? Eu nunca parava muito pra ler livro, agora eu tô, tipo, conseguindo ler quase todos os dias. Eu leio, na verdade, mais dia de semana, de segunda a sexta. E cozinhar também, que eu comecei a cozinhar, né? Agora e tal. Hoje em Foi. dia eu tô melhor que a Paula pra cozinhar. Cozinhou duas vezes, gente. Cozinhou duas Você até vezes. parou minha pergunta, eu tô respondendo. Não. Não, palhaçada danada. Deixa eu ver. Vocês estão dormindo bem? Porque eu não, tá osso. Ah, cara, dormir tá complicado mesmo. Assim, eu já durmo pouco, relativamente pouco, né? Mas acaba que a gente tá dormindo mais tarde, né, amor? Você também não era de dormir muito tarde, mas acaba que tá dormindo É, eu tarde. tô oscilando. Tem dia que eu tô dormindo tarde, tem dia que eu quero dormir cedo, tem dia que eu acordo mais cedo, tem dia que eu acordo tarde. Meu Deus do céu. Tão perguntando se você tem olho verde, amor. Tenho. Depende. Quando eu tô assim é verde. Se eu estiver olhando pro céu, fica azul. E se eu tiver escuro, aí fica meio mais preto.
Cutucadas, meu amor. Eu até cortei o Breno. Essas conversadas friadas aqui, ó. Conversada friada. O olho é meu e eu que sei. Mas não é multicolor que fica trocando. Não é aquele lentes transitions. No sol fica de uma cor. Vamos ver. Pois é, tem muita gente trocando o dia pela noite. Tá difícil mesmo. A Paula querendo rir. Eu tô segurando aqui, meu filho. Tô segurando pra rir. Deixa eu ver aqui. Cutucada, quer entrar na live? Você quer aparecer aqui? Você contar algum caos seu da quarentena? Como é que tá? Coisa que aconteceu inusitada na quarentena, coisas diferentes que não aconteciam normalmente? Se você quiser, eu te chamo. Lembrar se tem. Pior que deve ter tanta coisa que a gente, agora assim a gente não tá lembrando. E eu tava. Eu não parei pra pensar nesse negócio, mas deixa eu pensar aqui, meu. Seja caro. Não, ah, eu vi um negócio aqui de uma pergunta, ó. Deixa eu achar aqui. Peraí, deixa eu achar. Teve perguntando aqui, saldo de coisas quebradas na quarentena. Poxa, velho. Quer ver, ó? Só copo e jarra. Ó. Que a gente quebrou. Amiga, não aconteceu muita coisa, não. Pra todo mundo assim, viu? Tá acontecendo mais nada nessa vida, nessa quarentena. É, mas, ó, eu quebrei. Vamos contar, amor. Vocês quebraram muita coisa, gente, em casa? Eu quebrei um prato. Aquele vermelhinho. Você quebrou dois copos. Não. Foi. Não. Um ele quebrou sozinho. Ai, meu pai do céu. Eu quebrei um. Eu quebrei duas coisas lavando, mas é porque o cristalzinho era muito frágil. Também não tem condições de não quebrar, não. Mas teve um copo que, do nada, ele caiu e quebrou. Do nada? Mas, e a única coisa que quebrei mesmo foi aquela jarrinha lá que escorregou da minha mão de sabão e quebrou. Não, você quebrou um outro negócio, você foi enfiar a mão dentro e quebrou. Foi aquele... Então, porque era muito... Os dois que eu falei que era muito... Muito frágil o cristalzinho, né? O vidro. Muito frágil. Aí você quebrou um copo dentro da pia. Uma vez você tava lavando, ele quebrou aquele grossão. É, então, com sabão. Porque tava com sabão, aí eu fui... Quando eu fui molhar, escorregou. Isso. Que? Você quebrou o arranjo, o vasinho do arranjo. Então, mas esse que é o que o vidro era muito... muito... Não importa, quebrou. Ah, mas o vidro é igual papel, hein? Não. Dá nem pra segurar o trem. Não. Ah. Eu quebrei... Você quebrou a jarra, Paula. Quebrei a jarra, não. O mix quebrou a jarra. É, falei pra ela, gente. A mais raiva de tudo foi isso. Eu falei assim, ô... Esse negócio você vai bater e vai quebrar. E você sabe que só quebrou por causa disso, vai, né? Vai não. Só quebrou por causa disso. Eu já fiz isso. Mas não importa. Não, eu já você tinha pode ter tido feito, sorte, gente, na sua vida. Eu já tinha feito um suco naquela jarra, não tinha quebrado. Nossa. Aí o boca de sacola, óbvio, do Breno, boca de santo, falou que eu ia quebrar da outra vez que eu fiz e foi lá e quebrou. Não, mas não, é só raciocinar. Lógico que ia quebrar. Preguiça de botar o trem no indicador. Que mais? Eu não lembro, cara. Que mais que teve? As roupas aqui, teve uma vez que eu fui misturar as roupas. Nossa. E lavei com os trem errado. Aí só o pelo em todas as roupas. Pelo em todas as roupas de novo. A gente deu banho na Layla. Deu banho na Layla. Sem molhar a cabecinha. É, sem só molhar a cabeça dela. Deixa eu ver. A gente já deu várias faxinas. Faxina é, nossa senhora. É. Deixa eu ver. Vamos ver. Ai, que legal! Paulinho, você não vai acreditar, mas eu comecei o meu novo emprego no primeiro dia de quarentena, gente. Ô, louco, mas conseguiu manter o trabalho? Que legal! O trabalho é online? Nossa, eu fiquei até curiosa. É. Poxa.
Eu Mas que vou. bom que deu certo. Nossa, ainda mais na quarentena. Então foi que as coisas que deu sorte no segundo, no finalzinho do segundo tempo, né? Indo pra Arrasou. prorrogação. Ih, deu sorte. Depois me manda aí no direct contando como é que tá o trabalho até hoje. Que legal. Ah, eu tô a louca da faixa, então tá igual eu aqui em Não, casa. o Meu Berno era o Deus. louco da organização já, desde sempre, viu? Doidinho, arruma tudo. Hoje não, não, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Deixa eu contar umas manias do Breno. Pegar até o celular. É Tem assim, ó. mania? Não, você só tem mania. Você é a própria mania. O Breno, assim, ó. Manias do Breno. A gente fala assim, amor, vamos tomar café. Tá. Do quarto até o Breno chegar lá pra tomar café, ele já arrumou a cama, arrumou minha penteadeira, ele vai andando aí, arruma a mesa do computador, coloca a almofadinha no lugar certinho no sofá, sai andando, senta, aí passa lá na cozinha primeiro, pega um copo de água. Isso o café é gelando, ó. Gelando, gelando, gelando. Vai lá, pega um não sei o quê, vai lá no coisa, volta, aí bota a comida pra lá, ela aí não sei. Gente, vocês não têm noção, não. Tudo é uma luta. Outra coisa que o Breno tem mania: o interfone toca. É assim, ó, vou até imitar aqui. Segura aqui. Ah, isso aí mexe toda vez o Não me saco. filma ainda, senão vai aparecer minha calcinha. Eu vou parar, vai mostrar quem mandou. Olha, Paulo, você tá doido? Não. Ó, vai. Filma eu aqui. Aí nós estamos deitados lá vendo televisão. Aí o interfone tocou. Faz o interfone aí, amor. Ó o Breno. Ó o Breno, vou imitar agora. Ai, meu Deus. Não, fala, Carolina. Ah, que é isso, Paulo? Mentirosa. Ô, eu não sei como é que o homem não desliga o telefone. O Breno vai assim, ó. Não, não é que eu vou assim, não, velho. E o interfone é 1 metro. 1 metro de distância do sofá. Oh, gente, é simples. Eu falo pra Paulo, tipo assim, o cara que interfonou, não Nossa foi? Então ele que quer Senhora! falar comigo. Eu tô quieto em casa, eu estou em Não, casa. Se ele interfonou, então o interessado é ele. gente. Não. Gente, não Então tem condições. ele vai ter que esperar eu Mas interfonar, por que você eu não pode andar atender. em velocidade normal? Não, eu vou normal, Não você tem que tá no condições de slow alguém andar motion. tão devagar assim, não. E outra coisa que eu faço, que eu Nossa! achei que ele ia falar isso, mas no, quando eu atendo o interfone, a pessoa fala assim: Ó, Breno, tem que pegar um negócio aqui. Aí eu falei assim: beleza, então. Aí, tipo assim, eu não desço imediatamente na Ah, hora. não, não é só isso. É. É, não. As pessoas falam assim, Breno, chegou o delivery. Aí o Breno, É. beleza. Ó, vem tomar banho. Vem aqui trocar de roupa. Vai no banheiro primeiro. Faz tudo. Pega a Lara, deita lá no sofá, vai fazer o post. Não, faz E exagerar o cara lá demais. embaixo, Não, gente. faz Ô, exagerar é demais. sério. E o cara lá embaixo. Não. Teve uma vez, isso aí já faz muito tempo. Oh, Quando eu a tava questão chegando da é que rua, a vou questão dedar. eu Na hora que só eu tava faço, chegando da rua com a Lara. eu faço as coisas que eu quero, na hora que eu Não, quero. meu, o homem tá entregando, tá por sua conta não, meu filho. Não, mas não foi eu Ô, pedi pra chegou, vir, não era delivery de comida. eu não lembro o que Quando é assim, é aconteceu. que do Onde que eu nada tava? De surge. onde que eu tava voltando Não, pra Laila? espera o que eu tô falando. Ai, meu Deus. É quando do nada surge alguém aqui com alguma coisa pra entregar. Ó. Eu nem pedi, agora eu sou obrigado a descer na hora que a pessoa Tem, vem. uai, o entregador tem, Uai, tá te deixa lá na esperando. porta, não mandei? Não pode deixar na porta, o porteiro não recebe tudo, não. Deixa lá na porta de casa, lá no meio da grama lá. Cê... Ô, vocês não têm noção, não. Teve um dia. Isso eu Por nem que você queria. não desce, então? Eu desço às vezes, só que a gente tem que revezar, ué. Não é só eu que tenho que descer, Às não. vezes. Você só contou caso meu? Uai, mas eu desço rápido. Ah, Eu desce. atendo o telefone rápido, eu sou esperta. Não, ô, gente, teve uma vez que eu cheguei lá Olha o embaixo. telefone caindo. Ah, se cair na minha cara, Breno do céu. Teve uma vez que eu cheguei lá embaixo. Eu tava descendo, faz muito tempo isso. Eu até ri. Quando que foi, mano? Eu tava voltando de Uai, ônibus. você nem contou o caso pra me saber, ué. Contei, O que que contei é? sim. Eu tava lá, não sei onde, tava lá, eu tinha saído com a Laila. Aí quando eu voltei, tava eu e a Laila. Quando eu voltei, eu entrei na portaria normal e tal. E eu tô vendo o delivery lá fora, um motoboy lá fora, falando assim. Não, velho, olha lá com o cara do 111 lá, ó. Eu tô aqui já faz mais de 20 minutos esperando ele e não sei o que e tal. Eu falei assim, uai, gente.
Feito e ontem, eu falei, é o bloco tal? Aí ele falou assim, é. Eu falei, não, pode deixar que. Qual que é o nome? Ele falou, Brenda Simões. Eu falei, não, pode deixar que eu subo com o negócio aí pra você. Eu lá e o negócio. Quando eu cheguei lá em cima, o Breno ainda tava calçando o Esse chinelo. foi mesmo. Mas esse Ele aí, não ó. tinha nem descido. Nem tava pronto. O homem já tava meia hora lá Mas eu embaixo. não mandei esse cara vir. Não mandei. Eu não mandei ele vir. Ele tinha que entregar. Uai, eu não tenho, uai. Eu não tenho nada com isso, não, uai. Não, mas tem que ter consideração pelo serviço da Uai, ele pessoa. tem que ter consideração comigo, uai. Eu tô por conta dele agora? Agora eu tô trabalhando de Não. buscador de produto na portaria, é? Nossa Eu vou Senhora. deixar meu nome aqui nos elevador. Quando chegar alguma encomenda, me ligar. Ô, Não, Breno, tem uma encomenda lá pra mim, você traz? Trago, ué. gente, eu busco rapidão. Cara! Eu, até o dia que eu tava tomando banho, que eu sei infeliz, não desceu lá pra pé. Ou, você tem O que é noção? isso, fala? Quando é que foi isso, Foi mano? a vez que eu tinha pedido. Acho que foi um negócio na época do seu aniversário. Foi na época do seu aniversário. Que a pessoa ficou de trazer pra mim. Aí eu achei que ela não ia trazer mais, porque já era tipo 8 horas da noite, mais ou menos. Aí eu falei, ah, vou tomar banho, ela deve trazer amanhã. Na hora que eu entrei Ah, no não, vai, banho, mas a Paula tá. Não. pra lavar o cabelo, Não, mas é eu tava porque. com shampoo. A Não! pessoa interfonou. Aí o Breno, ah, ó, tá te chamando lá embaixo. Eu, Não! Não, mas dessa vez eu fiz de pirrasca a Paula mesmo. oi. Oi. Que ela tava fazendo aniversário surpresa aqui, e tudo era surpresa, não podia fazer nada. Tudo eu tinha que esconder, tinha que entrar pra dentro do quarto e tal. Aí ela entrou pra tomar banho e chegou o negócio da caraminhola lá, eu É, acho. caraminholas festa. É, aí o cara interfonou e falou assim: ó, negócio de festa aqui. Aí eu falei assim: ó, então é pra Paula. Aí eu falei assim: Paula, é um negócio de festa, você tem que Falou com buscar. eu do chuveiro com É. shampoo na Aí a cabeça. Paula, busca lá. Eu falei assim: uai, cadê o segredo? Oi, ele Agora, não se eu for buscou. buscar, eu vou saber o que que é, uai. Ele não Não, é buscou. segredo, uai. Eu não Eu vou, não. tive que sair do banho. Você tem Uai, mas não era noção? segredo? É igual o negócio do suco segredo, não é segredo? Então pronto, é segredo, não tem que ficar Oh, eu sabendo, não. tive que sair do banho pra buscar o negócio lá embaixo, tá? Vocês têm noção disso? Não, mas era segredo, gente. Ah. Se eu descesse lá e visse aqui tanto de borboletinha, aqui tanto de planta lá, ó, eu ia acabar Aquilo você podia ter com a buscado a surpresa. boca de sacola. Não. Tá vendo, Eu não gente, as coisas que queria. eu passo? É. Isso tudo aconteceu na quarentena, tá vendo? E vocês acham que a gente não briga? Ó, Que no, não. ó nosso fazendo DR aqui. Mas eu tô certo. Ah, é. Você já tá errado desde a hora que você anda devagar pra atender o telefone. Ah, mas. Agora então, quando tocar o interfone, é posta corrida agora. Não. Gente, se o vizinho ouvir, o vizinho vai achar que você tá mó Ah, tempo. interfone, aí sai correndo, um Não é correr, não, mas você puxa o pode cabelo do andar outro, depressa. pega o pé. Nossa, podia tanto tocar esse interfone aqui agora. Vocês iam ver quem que era o primeiro a ter uma reação. A Paula, que toca o interfone, ou ela é surda, Não, eu não consigo ouvir, ficar ouvindo o telefone tocando, eu levanto, vou e atendo. ou. Ah, então, a questão é: você não tem a iniciativa então pra levantar. Eu levanto, vou e atendo, acabei de falar. Não, mentira. Cara, quando limpar aqui a serinha, ó. Não, Fala Gabina. Nem vem. Ah, o Breno é difícil demais, gente. Vocês acham que quarentena é fácil, gente? Que a gente aqui tá, ó. Nossa, mas a gente, o Breno é chato, viu? É, né? O Breno é chato, terrível. O telefone. O telefone cai na cabeça. Pronto. Cadê? Eu vi outra pauta aí. Acho que tá quase acabando a live, deve faltar um minutinho. Então vai mais uma. Pega uma aí pra gente finalizar. Vamos ver. Que é isso aqui? Não. Bafão. Tem uns babadão aqui, viu? Vamos ver. Acabou. Nós rolamos até lá embaixo. Calma aí, gente. Nós estamos lendo aqui umas coisas. A maioria tá falando que o mais fácil é comer. Tchau.
Quem é que não tá, né? Todo mundo. O que eu mais faço é comer. Ou então nada de útil, só durmo. Que dente que eu quebrei, gente? Eu não quebrei dente, não. O Breno também já quebrou o pé do sofá. Segurei. Nossa, mas Deus pai é. Você desistiu de procurar? Ué, não achei não. O do sofá foi no aniversário aí. Foi, Breno. O Breno quebrou. Vamos ver. Além de Netflix, como vocês driblam a rotina cansativa da quarentena? Uai, dá pra fazer um milhão de coisas, basta querer mesmo. Dá pra arrumar a casa inteira. É, se tem uma coisa que nós estamos bom é na faxina. Nossa, viu? Deus, cara. Oh, aqui, pra te falar, essa quarentena inteira, eu acho que só acumulou a cozinha umas 4 vezes, né, amor? É, a gente tá faxina todo dia. Porque certas pessoas têm mania de organização. Ah, não, mas senão acumula demais, meu Deus. Já tá aquela, acumulando aquelas poeiras, aqueles cabelos difíceis, né, amor? Que não... O que é isso, Paulo? Tô dando um zoom no culpado. É todo dia faxina, moço. Nossa senhora. Eu desenvolvi uma dor nas costas, que só Deus sabe o que é, que depois tu tem que olhar. Nessa aí tá, é sério, que você tá quase chorando de dor. Não, mas tá... Eu tô... Um músculo das minhas costas, perto da escápula, eu tô forçando ele involuntariamente. Se tiver alguém aí que... Algum médico que saiba sobre isso. Eu tô forçando esse músculo involuntariamente. Que ele tá ficando... Como se eu estivesse contraindo ele o tempo todo. Dá quase cãibra. Aí dói, mas dói. Até de eu ficar sentada. Tem hora que eu tô fazendo nada e ele tá forçando. Dói demais. O Breno tem que fazer umas massagens pra mim de vez em quando. Hoje eu tomei até um remédio, porque não tinha condições não, gente. Melhorou, Florence? Qual remédio? Agora melhorou, você acredita? Mas é porque esse remédio é forte pra caralho também. Não dá pra ficar tomando toda vez não. Eu só tomei uma vez nesse dia tudo que eu tô com essa dor. Não. A outra vez foi pro olho, né? Não, ó, eu só tomei aquela vez no meu pescoço duro. Ah, é o pescoço. E agora? É verdade. Quem vê assim, acho que eu vou ficar tomando. Ai, ai. Mas eu tô... Tô sentindo mesmo essa quarentena. Não tá bom. Uai, a live não tá desligando com 1 hora mais, não? Já deu 1 hora. Será que deu? Deu. Era 11h40 a hora que a gente entrou. Então, eles tão bonzinhos com a gente. Foi o desafio do tênis. Não, o desafio do tênis, minhas costas já tava doendo. Lá, meu Deus, gente. Lá nisso. O do cabo de vassoura, o Breno. Nossa, filho, eu fui na raça, gente. Pelo amor de Deus. Eu só fui porque a Paula tinha conseguido antes. Porque se ela não tivesse conseguido, eu não tinha tentado, não. Que outro trem difícil da porra. O Breno não conseguiu do cabo de vassoura, gente. Moço, o cabo de vassoura, eu quase quebrei meu ombro, mas fui. Não, mas ele, o do pé ele conseguiu primeiro que eu e o da vassoura eu consegui primeiro. É o do pé. O meu único problema do pé é que eu tinha que ter paciência pra esperar o movimento acabar por completo, né? Porque tava quase acabando, eu ficava com pressa de acabar o trem logo. Aí caía o tênis. Mas depois que eu peguei a tranquilidade serena... Todo mundo falou que não tem mais tempo da live, fica pra sempre. Ué, é? Será? Trem doido, hein? Então vamos testar, vamos ficar 24 horas na live. Misericórdia. Da vassoura você também não conseguiu, Aninha? Mentira! Ô, velho, a gente recebeu cada vídeo da galera fazendo com tanta facilidade. Foi. Teve uma da menina lá que eu acho que se tivesse perguntado pra ela umas contas matemáticas, ela ainda tinha feito junto. Tinha. Tanta fácil que tava. Tinha. Outra coisa que aconteceu, eu roí unha na quarentena agora, que minha unha tá voltando a crescer, tá tudo errado ainda. Mas eu roí, viu? Roí, ó, agora que ela tá voltando a crescer. Coisa feia, hein, Paula Carolina? Acontece. Pelo amor de Deus, que coisa feia ser roendo unha.
Tô nem aí. Gente, então vamos dar tchau pra vocês. Já tem uma hora que nós estamos aqui, já tá quase uma hora da manhã, nós temos que dormir. Eu ainda tenho que terminar meu projeto ainda. O Breno tem que terminar o projeto. Eu tirei ele lá do computador pra vir fazer a live com a gente. Eu falo pra vocês que a Paula inventa cada moda. O Danilo, a Mariana almoça a unha dela também. Tadinha, Danilo. Mas é estresse, bobo. Mas eu já parei, ó. A minha tá começando a crescer, tá vendo? Tá feia ainda, mas ela tá crescendo. Mas eu ruí também até. Nossa, foi tenso, viu? Não, não sou casada, gente. A gente só mora junto, tá bom? Depois a gente vai passar mais desafio pra vocês, mas vocês têm que fazer. É, eu tenho alguns desafios pra passar. Vocês ficam só mandando fazer esse outro Eu recebo tanto desse desafio. desafio, mas eu nunca tinha feito, não. Esse na verdade, eu só fiz porque era pra uma gincana da minha irmã. Aí ela, Breno, eu não consegui fazer, sei lá o que, faz aí, sei lá o que. Eu falei assim, véi, eu tô fazendo projeto, você não vai fazer o negócio agora em vão. É, não, mas vale ponto, é 10 pontos o da vassoura e 20 pontos do tênis. Aí a Paula fez a da vassoura em 3 segundos. Aí eu, nu, já fez. Aí ela, faz o outro também, nosso time tá perdendo, sei lá o que e tal. Aí a gente fez. Aí Aí nós gostamos. a gente falou assim, ah, já que fizemos o desafio mesmo, bora passar pra galera. Nessa quarentena tá todo mundo querendo um motivo pra fazer alguma coisa. É, eu gostei, gente. Mas você tem que fazer mais. Faz e manda pra gente. É, às vezes se vocês acharem algum aí. Ó, esses mundo de modinha assim, a gente não pega pilha de fazer, não, já tô avisando, viu? Mas vai que pega, manda alguns legais aí, saca? Pode mandar pra gente tentar fazer. É. Então, o da vassoura é bruxaria. Ô, Você também não Danilinho. conseguiu, Ô, Danilinho? Danilinho, não é possível, velho. Você é todo flexível, capiroto. Uai, vocês têm que ir. Depois tenta fazer aí. Manda a Mari fazer também. Filma ela pra gente ver. Nossa, a Mari fazendo, cara. Não, tem que filmar mesmo, que aí eu vou rir demais. Que ela não vai dar conta, não. Ela vai rir demais. Ela vai rir tanto que Ela ela vai não vai dar chorar de conta. rir, é. Eu acho que ela vai rir Não, tanto. não, ela não dá conta, não. Ela vai chorar de rir. Assim, não dá conta de fazer sério, né? Rindo. A Mari é boa fazer esse trem. Gente, vamos dar tchau? Eu não, minha vassoura, eu sou da roça. Cara, tão tipo, miséria. Meus amores, obrigada. Ai, deixa eu tirar meu cabelo aqui. Por estar com a gente aqui no bate-papo. Foi muito bom. Ai, ai. A gente trocar essas loucuras da quarentena. Só palhaçada, mas é coisa séria também. Vocês fiquem com Deus. Obrigada pela companhia. De vez em quando a gente vai fazer essas lives aqui, só pra bater papo com vocês mesmo. O povo, sempre que eu falo que eu vou fazer uma live, o povo acha que é coisa indecente, amor. É porque você só pensa besteira e Eu, né? chama isso. Eu, né? Eu falei que eu ia fazer live tomando banho, povo. Nossa, que apelação, vai fazer live pelado e não sei o que e tal. Aí agora a mesma coisa, eu falei que ia fazer live de edredom. Nossa senhora, que coisa indecente. Não, gente, as lives não são indecentes. É só um tema pra gente bater papo e sair do convencional. Porque sempre faz live sentadinho lá no escritório, nananão, sentadinho lá no sofá. Então fiquem relax, tá? É só pra brincadeira. Obrigada pela companhia. Vocês são demais. Agora a gente pode assistir. Ah, você vai fazer projeto, né? Eu vou ver se eu assisto um filme. Não, gente, eu não vou pra fazenda, tá bom? Vocês estão me confundindo com alguma outra pessoa. É, eu vou ver se eu assisto um filme lá na sala. E tananã. E vamos dormir depois. Tá bom, babies? Beijo. Fica com Deus. Boa noite. Até amanhã, que amanhã tem mais stories, live, projeto Mulher em Ação. Tem tudo aqui pra vocês, ó. Beijo!